Neste sábado, Fazendo Barulho tem um programa especial com os melhores momentos do Renascer 2024. A comunidade Shalom realizou vários retiros de carnaval por todo o Brasil e milhares de pessoas tiveram experiência com o amor de Deus. Momentos de pregação, de adoração ao Santíssimo Sacramento e muito mais. A gente se encontra a partir das 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom. Vamos fazer barulho.